E olha, meus caros amigos de YouTube, como veem, temos aqui ao pé de uma árvore do Natal, temos aqui em outra casa, aqui para filmar e tirar umas imagens aqui do presépio, temos em casa do Sr. Manel do Canto, aqui em Telar, e a gente vai tirar umas imagens, e este senhor esteve aqui de visita. Não o chamo senhor, mas agora vou chamá-lo, e ele quer mandar uma mensagem, como eu tenho dito, para mandar uma mensagem do Natal lá para a sua família, para a Terceira e para a Vilha Nova. Senhor Luís? Vilha Nova. Vilha Nova. Ele quer que diga bem Vilha Nova, que é para ser. A gente está a falar com o Luís. Oh, Luís, tu já falaste ao meu canal e ainda foi há muito tempo. A gente vai direto. Queres mandar uma mensagem de Natal lá para a nossa Terceira? Manda uma mensagem de Natal para todo o mundo. Feliz Natal e um ano novo. Comem e bebem bastante, que a gente daqui vai fazer o mesmo também. E para a freguesia da Vilha Nova, grande freguesia que nós temos na Ilha Terceira. Lá está tudo presente. Viva a Vilha Nova e Feliz Natal para os vilhanovenses. Até para o ano, se Deus quiser. Pronto. A gente vai continuar aqui com as imagens do presépio e imagens aqui de casa do Sr. Manuel do Canto. Ficam connosco.
E olha, meus caros amigos, temos aqui para apresentar mais um presépio. Temos aqui na casa de uma pessoa que já é conhecida, eu que já estive aqui várias vezes, mas desta vez a gente vai falar sobre o Natal e das coisas que ele faz para o Natal. E a gente vai primeiro apresentá-lo para os que nem o conhecem. O seu nome? Manuel Agostinho Batista de Conte. É para um nome bem todo inteiro português ainda, mas não usas assim. Não, é Manuel Canto. Mas lá na Terceira, és oriundo da Terceira, dos Biscoitos, não? És dos Biscoitos, Terceira, às Sousa. E lá como é que eras conhecido? Era Manuel Agostinho. Era Manuel Agostinho. Ó, oh, seu Manuel, temos aqui há mais um ano e te veste aqui a decorar com muita coisa que tu é que fazes com a tua mão, não é? Vamos começar para explicar o que está aqui em cima da mesa, estas caixas. Tu é que fazes isto, não é? Tu é que fazes isto. Podes explicar uma coisinha? Pois compro a caixa e figuras e boto luz lá dentro e depois faço os laços. Para as pessoas que quiserem saber mais a pormenor das coisas que ele fazia, artesanato com a sua mão, vão mais ou menos 2 anos e meio atrás e fiz um programa que se chamava Histórias de Imigrantes com Talentos, e aí podem ver tudo que o Sr. Manuel que tive aqui na sua casa, que ele faz de louça e muita coisa que ele faz com a sua mão. Mas vamos só falar agora das coisas do Natal, desta época, portanto as caixas, ali no presépio, eu sei que tens ali várias coisinhas, galos, vaquinhas, atinhas, ovelhinhas, tudo feito pela tua mão. Essas eu fiz todas com a minha mão, tudo, vaquinhas e os galos, ovelhas, patinhas, coelhinhos, foi tudo com a minha mão. E este presépio não é que fizeste, mas já chegaste a fazer presépio, não? Já cheguei a fazer presépio, mas este não fiz. Mas tinha presépios ainda maior do que este que eu fazia, e pequeninhos. E duas tias lá nas ilhas, tenho dos presépios que eu fiz para elas. Oh, sim? Sim, que mandei para lá para elas. Tinhas então as molduras para fazer as imagens todas do presépio? O presépio todo completo, todo. E soube de uma pessoa, porque o seu presépio, ela queria também um burrinho e uma vaquinha, e não sei qual era a outra peça, mas tu é que fizeste para ela em Ponte Grande, porque o presépio não estava completo sem ter essas peças, e é que tinhas a moldura e fizeste isso. E tinha essas molduras grandes, tinha. Era um presépio muito maior do que este que eu tenho. Ainda maior do que este? Já é um presépio. Era assim. O camelo era quase da minha altura, o que estava em pé. Isso é que se chama um camelo. Basta nome de cabelo. E é que fazias quatro, portanto, a moldura e tudo, e depois é que penteavas e... Yeah, o camelo tinha, em moldura, vinha em 3 pedaços, e depois tinha que ser pegado, e depois é que se cozia, e depois penteava e para ficar pronto, mas já era em 3 pedaços que era feito. Aqueles, portanto, as vaquinhas, os galinhos, as galinhas, aqueles animaizinhos ali, eles têm um brilho, portanto, têm uma pintura e estão a luzir. Aquilo é um preparo próprio que davas por cima? Por causa daquele pode-se lavar e nunca cai. Aquele brilho é o mesmo brilho que vai na nossa louça que a gente come. É igual. Oh, sim? Yes. Agora, tem ali uma ovelhinha que na louça, essa a gente lava, mas... Há fim de tempo já a tinta começa a deslascar, por causa da tinta não é própria mesmo para a água. Uhum. Agora aquela Klaus, essa pode ir à água, pode ir à micro-ondas, que não faz mal nenhum. Oh. E aquela até que estás a dizer que na Lousa é que é mais original, que mais gente usava, yeah, lá nos nossos presépios. Uhum. Eu gostei mais de botar a Lousa, por causa, para se poder lavar e coisa e tudo, é melhor. E fica mesmo bonito, eles estão ali a luzir e estão prezados. Pois, o presépio é uma coisa prezada, não é? E tens mais coisas aqui que é que fizeste com a tua mão. Tens ali um chafariz, que vais... Queres contar aquele chafariz de onde é, a história que estavas-me a dizer? Aquele chafariz é o chafariz
da Caparita de Barro São Pedro, dos Pesqueiros, que foi em 1879, se não me engano. É a data que está. Ok? Foi feito os chafariz naquele ano. Fizeste uma replica, portanto. E fiz uma coisa em ter aquele chafariz, que eu gostei sempre daquele chafariz. E aquilo, porque entendo, estavas-me a dizer, era onde meu pai nasceu, os canetas sim. foram criados e os meus avós lá em cima. Todos na Canada da Fonte, que a gente era vizinhos. E tinha lá assim uma casa meia redonda, porque quase fazia uma canada para baixo. Uh-huh. E a parede da casa fazia a parede da canada. É, que eu lembro-me bem disso. E este chafariz ficava aí antes de chegar lá dentro? Antes de chegar lá dentro, yeah. Antes de chegar lá dentro. Ou ficava mesmo de onde virava a canada, para a canada da fonte, ele ficava ali no lar, onde a caminhonete das carreiras parava ali. Que ia a carreira ia até lá? Ia até lá, sim, ia rodeava lá e ia para baixo. E agora vai para a canada da rua e vem ter a canal Caldeiro. Assim. Yeah. Eu era pequeno ainda quando minha tia Paulinha, que morava aqui nessa casa, pois, portanto, estou-me a referir um irmão do meu pai, que vem a ser a avó da Ana Dias Caneta, do restaurante Caneta, e uma tia também do marido do Manuel Caneta, que era a minha tia Paulinha, que era irmã do meu pai. Tinha a tia Paulinha, tinha o tio Chico, morava mais a tia Paulinha, uhum. E tinha os filhos todos lá, e conheci-os todos, que a gente era tudo ali vizinhos. Sempre que foste criado. Já foi ali, a gente vinha branguear ali para o Gioco. Os burros e tudo, era tudo para ali. Tem alguém ainda que sabes, que vive, que vive ali naquela área, ou alguém filho, talvez já, o filho ou filha, de alguma família que vivia ali, que possa se lembrar também disso? Agora na Dorrosão, para dizer na verdade, eles venderam aquela casa, até penso, se não estou enganado, foi uma pessoa da cidade que comprou. Tu estás a falar que era a casa dos meus avós? Yes. Não, e estou a falar, se conheces naquele, portanto, naquela que se chamava-se a Caparita, não é? Uh-huh. Ali naquele lugar de São Pedro, se ainda existe alguém vivo que se lembre, sabes o nome de alguém que se lembre, que veja agora o vídeo e vai se lembrar que dessas coisas desses anos? Oh, tem alguns, já sim. Tem. Ainda tem pessoas lá dentro que ainda se lembra, ainda sim. Estão vivos. Yeah. Ok, tu também fizeste ali uma burra, que a gente diz que era uma burra de milho, embora que não tenha milho, aquela já teve, mas foi o que aconteceu ao milho. Ora, pois, teve ali uns morgões lá fora, foram roi e recomam-me tudo. E agora veio a burra para o presépio. E a burra veio para o presépio sem milho. Ai, Savanel, ainda tu... Portanto, a vida que tens, o que fazes, repito, isto é uma pessoa dos todos os ofícios, tanto da horta, do lado de fora, como em casa, o trabalho que tem, e ter pachorra ainda de armar um presépio e fazer isto. Aquela gruta para o presépio, a que fizeste, aquela em armação também? Eu a que fiz aquela armação. E também fiz os andores, que são tintos, mas ainda faltam os homens para levar, por causa hoje já ninguém quer cartar santos. Já ninguém quer cartar santos, pois as lá também, lá, as na nossa terceira, nos Açores, eles já cartam os santos, é de carrinha já para não levarem os santos às costas. Yeah, mas eu é que fiz. Mas é que fizeste aqueles andores também. Eu ia falar nisso, que era por acaso uma coisa que sei, que este verão, quando estive cá, que estavas a trabalhar naquilo, e dizias que ias espetar agora, portanto, deitar aqui no presépio. Os andores, os santinhos e tudo feito ali com a tua mão. Tinha mais um bocado de coisas para petuar, mas já vi que o presépio já estava grande bastante. Sim, também. Yeah. O lugar e tudo, e chega-se a um ponto. Eu tinha que fazer aqui... A churra. A pachorra cantaqueira. Já não é que meia era há anos, mas ainda tem. Não, ainda estão, ainda vai. Ainda estão. Gostas. É a pessoa não. Que tem que... Ainda não perdi a força. A força ainda está. Olha, outra coisa que ainda... Por isso agora estou a olhar para ali, e isso aqui terei imagem de tudo, mais ou menos. Aquilo é uma pia de lavar, não é? Foi uma pia de lavar que eu aqui a fiz. É que fizeste... Yeah, mas foi de madeira, mas está... Mas eu fiz e tenho lá dentro do pano que é a roupa para lavar. Está à espera quem quer lavar, mas não sou eu. Hoje em dia já não se lava
ou para a mão. Não, porque ela faz mal às unhas. Olha, Sr. Manel, quero agradecer que tenhas aberto a porta a gente a vir aqui e para deixares relumear. E obrigado também pelo jantar que deste à gente e pela tua hospedia. Eu queria só deixar o microfone às tuas ordens para deixares uma mensagem de Natal para a terceira, sei para os biscoitos e para qualquer parte onde tens gente conhecida e amigos. Olha, em primeiro lugar, eu é que tenho que agradecer de vocês virem cá à minha casa. São sempre bem-vindos à minha casa. É um prazer. E outro, quero dar boas festas aos meus amigos aqui na Califiarna, na terceira, e também quero dar boas festas à minha família que tem lá na terceira, minha tia Livramento, à Fernanda, à Silvana, à Clarinha, à Maria, à Manuela e aos outros primos que foram e a todos, é um quase muito sorry. Parece assim um tosse a contar contas que não para. E para aqui, para a família aqui que está em Clor e na Artisa, boas festas e um próximo ano novo. Para a minha madrinha que está na Artisa, umas boas festas e um feliz ano novo. E que em pouco tempo se a gente se encontre, se Deus quiser. Boas festas, feliz ano novo para toda a gente. Obrigado. Olha, pois muito obrigado. E a gente vai a terminar por aqui. Tive 3 semanas a anunciar para fazer presépios, esta semana este já é o 5º, não filmei todos, o Tony Esteves, o meu colaborador, ajudou-me, foi também a 2 ou 3 casas, porque não posso a tudo, tenho trabalhado até esta semana 10 e 12 horas e tenho tudo à espera ainda para fazer a edição, já botei 2 jogos para fora, mas ainda tenho mais 3 e tenho ainda mais 2 para ir filmar. Também falando nisso, o Sr. Manuel, obrigado também às vezes, este verão filmou-me uma festa ou 2, como é no Fresno e em lugares que não pude ir, e sempre coisas a pessoa que agradece para ter ajuda para poder botar imagens para vocês verem do outro lado. Só a gente vai acabar por aqui, outra vez desde aqui da cidade de Telar, de casa do Sr. Manuel do Canto. Um abraço para todo o mundo e até à próxima que a gente se veja aqui no meu canal. I love it. Thank you so much. I appreciate it. Everybody, if you like going to the festas at Portuguese, you can go to the festas. And sometimes I'm also going to go to the festas sometimes with you if you know me. So if you go to a festa, I'll probably be there or not. You should go to the bakery and grab donas de melange. My avô grabbed them and I love them. So you could have them too. You can also tell me some Portuguese foods, because I will love it if you tell me some. That would be great. Thank you for the 3,000 subscribers. That means a lot to me and my vovó. Love you all. Have a big, lovely, happy Christmas, everybody. Feliz Natal a todos. Peace and love. Merry Christmas and a Happy New Year! Hugs and kisses!